18? Sim. Que legal. Muito bom. É muito bom ter vocês. Que Deus possa abençoá-los ricamente mesmo e que recebam as bênçãos do Senhor hoje e sempre, né? Tá bom? Alguém mais está aqui pela primeira vez? Vocês estão pela primeira vez? Também? Não. Já vieram aqui outras vezes? Você está pela primeira vez? Como é seu nome? Lívia. É muito bom que você veio, tá? E espero que você seja abençoada também, não só nesse Natal, mas todos os dias da sua vida, tá bom? Quem mais está aqui? Irmã Iracema, do seu lado tem aqui a nossa irmã. Vem cá, a irmã tinha fugido para o quê? Canário, para algum lugar aí, por aí? Mas é bom lhe ver, né? Que Deus lhe abençoe. Muito bom, tá? Já há algum tempo não vemos João com toda a família, né? Quando eu olho assim, poxa, né, João? Essa turma, né? Que bom, né? Não para de crescer. É muito bom ver vocês. Desse lado aqui, me ajude. Oh, I know him very well. I have something to tell. Oh, yeah? I have something in common with him. Yeah. I'm going to talk about that later. Anthony. Anyway, it's very nice to have you here. Right. I hope you have a gift of tongue. All right? I think God is going to inspire you in such a way today, you know? But God bless you. It's good to have you here. Quem mais? Tem alguém mais pela primeira vez aqui? Tudo bem. Outra coisa. Hoje, nós já tínhamos mencionado isso, hoje é o último sábado que vai estar conosco o Natalino e a irmã Sueli. Então, nós temos uma lembrança para entregar para eles, tá bom? Eu acho que vocês receberam, né, um cartão. Foi distribuído um cartão para vocês? Foi? Esse cartão é para você escrever uma mensagem, se você achar que deve, né? Uma mensagem de agradecimento, de boa sorte, de bênçãos e assim por diante, né? Amizade que você tem por eles. E eles estão indo para a Flórida. É até um momento assim bem interessante, né? Sair daqui essa época para a Flórida, né? Parece que cria uma motivação a mais para eles, de argumento, né? Maurício. Sim, essa caixa ela precisa estar bem, como é que se diz? Bem visível, né? O cartãozinho deve voltar para aquela caixa. E claro, se você quer, eu acho que também seria muito apropriado dar uma lembrança para eles em forma de uma oferta, e isso vai ajudá-los bastante também nesse processo de adaptação e mudança para um novo lugar. Tá bem? Então, nós queremos dizer isso para vocês, mais adiante nós vamos falar e agradecer a eles mais uma vez. Irmão Figueiredo, o senhor tinha uma leitura para fazer aqui para os irmãos, e logo em seguida vamos ter a nossa confraternização e desejar realmente que Deus nos use e que tenhamos hoje um sábado maravilhoso, poderoso, na presença de nosso Deus. Querido irmão, o Figueiredo falou comigo que preparou uma mensagem, mas cadê o papel? Nós temos um acordo, é só entre ele e eu. É segredo. Bom dia, irmãos. Eu não sei, eu falei para o pastor Barroso que não ia fazer cabeçário, mas eu não aguento, não tenho condições. Me perdoe, pastor, é um minutinho só a mais. Eu vou pedir desculpa para vocês, não para ele, para vocês. Que depois vocês forem em cima dele, eu já pedi desculpa para vocês. Eu não sei quantos aqui da Jovem Guarda já ouviram falar numa música do saudoso Luiz Gonzaga que diz: eu pedi para chover, mas choveu de mansinho. Eu tenho chegado para Jesus várias vezes, nas madrugadas que tenho tido com Ele, para me inspirar e me dar inspiração e me dar mensagem para me falar para os irmãos. Mas Ele tem me dado tanto que eu tenho pedido a Ele para fazer agora um update.
aonde eu guardo e por onde eu boto para fora. Porque eu já não consigo guardar e eu não consigo falar tudo. Então daqui a pouco a minha cabeça vai... Então pedi para ele fazer um update. Agora eu vou ler a mensagem. Esse também foi uma inspiração que Jesus me deu. Ele pode dar para você também. Basta você querer. Não fique pensando, irmão Figueiredo vai lá, fala. Você também pode falar. Se não falar aqui, fala lá fora. Não fique calado. Não engavete as mensagens que Jesus lhe dá, como os políticos engavetam os projetos que recebem. A história de Jesus fala que ele faz aniversário no dia 25 de dezembro. Na realidade, ele completa ano todos os dias, porque se ele nasceu por todos, todos nasceram com ele, e sendo assim, em dezembro, todos fazem aniversário em Cristo Jesus, o qual faz aniversário todos os dias, porque nos 30 dias de cada mês do ano, nasce gente. Ou seja, se todos os dias tem gente nascendo, também tem gente aniversariando em Cristo Jesus. Amém por isso. Fique na paz do Senhor. Obrigado, irmão. Muito obrigado. Chegou o momento que nós vamos cumprimentar uns aos outros. E antes disso, ô Leandro, tem gente nova aí da sua família. Me conta essa história. Eu? Não, tenho dois primos que estão visificando aqui, né? Eles estão visitando para ficar assim uma visita bem longa, assim... Então, eu queria que vocês recebessem Léo Ricardo e a Flávia, que estão aqui. Eu queria que vocês recebessem ele como família de vocês, como vocês nos receberam. Eles vão precisando de ajuda, de suporte, então, que sejam bem-vindos na nossa comunidade. Além disso, tem a nossa prima aqui, a Luciana, que está visitando a gente também. Essa sim está visitando, essa coitadinha, tinha passagem de volta. Mas são todos aqui, são muito queridos. Ricardo, Flávia, que Deus abençoe vocês. Né? E a gente costuma dizer o seguinte: você não está só, somos a sua família, tá? Luciana, que Deus abençoe, tá bom? Muito bem, meu grupo então da confraternização, queria desejar a vocês um sábado feliz, e mais uma vez eu repito aquela frase de sempre: um sorriso faz bem. Olhe para frente, para trás, aperto de mão, aquele sorriso, desejo de um bom sábado, desejo de um feliz Natal, ok? Desejo um feliz Natal. Olha só, onde está meu pessoal da música? Vamos desejar um sábado feliz, vamos desejar um feliz Natal, vamos desejar a bênção do Senhor. Podem se levantar, dar aquele abraço gostoso. Tem muita visita aqui, mas todos somos todos uma família de Deus. Que os irmãos vivam em união.
sábado gostoso. Fiquemos de pé, nos colocamos de pé para iniciar o nosso culto hoje com louvor e adoração para o nosso Deus neste santo lugar. Pai que estás nos céus, nós te agradecemos pelo privilégio de sabermos que o Senhor está aqui, por estarmos juntos, por esta comunidade, pela alegria do sábado. Rogamos que o Senhor abra as nossas mentes, prepare os nossos corações para as dádivas que o Senhor tem hoje para nós. Abençoe cada família aqui representada, o pastorado também, e que a mensagem venha de encontro aos nossos corações. Este é o nosso desejo, no nome de Jesus, amém. Thank you.
During this special time of year, I want to give you my warmest Christmas greetings. Wherever you are in the world right now, in the southern hemisphere enjoying the warmth and sunlight of the summer, or in the north where snow has fallen and we're wrapped in winter, I invite you to take a few moments together as we consider the greatest gift ever given, Jesus Christ.
penso que a mensagem do nosso presidente, ela contém todos os ingredientes que Cristo deixa à nossa disposição. As nossas lições são interessantes. E nesse dia eu estava, por esses dias, estava lendo algo que me deixou impressionado. E eu quero dizer para vocês agora o seguinte: o que Deus possibilita a todos nós é tanta coisa que o que Ele pede de nós é uma oferta mesquinha. Vocês viram isso na lição? 10% é muito pouco. Então, eu creio que a gente, diante do que Deus nos dá, o nosso coração deve se encher de alegria e agradecimento, porque Ele nos concede tudo, e a gente só devolve, às vezes, de forma obrigada, de forma forçada, 10%. O povo de Israel devolvia muito mais. Esse é o nosso apelo nesta manhã. Abramos o nosso coração, abramos nossos olhos e vejamos quão grande o universo está aberto para nós. Através dessa mensagem, nós temos acesso a tudo isso. Que Deus abençoe a vocês e a todos nós, que possamos colaborar sempre com essa obra, que é uma obra vitoriosa, e em breve Cristo voltará para nos levar. Amém? Agora pelas ofertas, para que elas possam atingir o objetivo para o qual elas são alçadas. Fiquemos de pé.
Nosso Pai que está nos céus, nós te agradecemos pela vida, pela saúde, por essa oportunidade que temos de estar na tua casa. Te agradecemos por esse sábado, teu dia santo, em que tu marcaste conosco para se encontrar conosco aqui, nesta casa. Te agradecemos porque Cristo morreu na cruz em nosso favor. E pedimos agora que tu abençoes essa oferta, para que ela possa atingir todos os seus objetivos e que a obra possa ser alcançada em todos os pontos desse planeta e Cristo possa voltar o mais breve possível. O nosso mundo está indo de mal a pior. Nós não queremos mais permanecer aqui. E precisamos tirar do nosso coração a vontade de contribuir com essa obra, que é uma obra vencedora, uma obra gloriosa. Sê com as ofertas e sê conosco, para que possamos também progredir na vida nesta terra e cada vez mais ajudar a este movimento. Ajuda-nos e guarda-nos, dá-nos um sábado feliz, é o que nós te pedimos e agradecemos hoje e sempre. Amém. Divine, all night.
Ficou inspirado por isso, eu não sei o que vai dar. Amém, amém, aleluia, aleluia. Na santa noite, Jesus nasceu. E agora a inspiração vai vir de vocês. Vamos fazer um louvor, que eu tava vendo no Inário. Eu sei que tem mais música americanas de Natal, né? Várias. Mas não tem tanta assim, igual o inglês em português. Mas o medley de Natal que nós vamos cantar com vocês, aliás, vocês vão cantar com a gente, tá? Vai, eu tava vendo o Inário Adventista, pega quase todas as músicas, faltam poucas. Então, queremos convidar vocês para cantar junto conosco. Praticamente umas músicas lindas conhecidas de Natal. Paz e ser boa.
cantar, tudo é paz, tudo amor. Tudo é psicólogo na CBN, Dr. Flávio Gicovac, que diz o seguinte, ele não professa, não diz professar nenhuma religião, mas ele disse assim, nenhum ser humano, psicologicamente falando, pode viver sem ter um ser superior cuidando dos seus negócios. Isso me emocionou muito. Psicólogo, a rádio secular, pregando de Deus. Meus queridos, nós estamos chegando no finalzinho quase de um ano. E muitos de nós aqui somos uma família. E muitos de nós aqui passamos momentos difíceis esse ano, lutando com problemas de família, lutando com problemas financeiros, lutando com doenças, com os ataques do inimigo aos filhos de Deus. Carol está no nosso coração e muitos outros. Luiz Amália teve há poucos dias também problema, teve no hospital. Mas o inimigo não vai nos tirar das fileiras dos céus, de jeito nenhum. E eu quero dizer para vocês, louvor, que é uma bênção ter vocês aqui. Sabe? Todo sábado, quando eu venho aqui, venho de longe, mas saio daqui restaurado, com o coração cheio de alegria e de esperança. Sou apaixonada por essa igreja, pela minha família aqui. Quero dizer para vocês que nesse ano, em toda a minha vida, dois versos têm me sustentado. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e o mais ele fará. No mundo tereis aflições, mas tendo bom ânimo, eu venci o mundo e eu estarei com vocês até a consumação dos séculos. Não importa o que aconteça conosco, nós temos um ser poderoso intercedendo por mim e por você agora e dizendo, Pai, são meus, não me tire das minhas mãos. Meus queridos, como eu disse na escola sabatina hoje de manhã, não importa o que aconteça, Senhor, eu quero ir para o céu, eu quero ir, mesmo que em algum momento eu falhe, mas eu quero ir. E eu sei que é a certeza que cada um de vocês tem aqui nessa manhã também, queremos ir para o céu. E eu vou ter o prazer de ver vocês cantando lá no coro do céu. Muito obrigada. Lá eu vou cantar também, com certeza. Que a paz do Senhor seja uma certeza dentro do meu e do seu coração. E que a gente não desanime nunca, para frente e para o alto. Com esse pensamento, vamos nos colocar de joelhos para louvar e agradecer o nosso grande Deus. Thank you.
Pai nosso que estás nos céus, teus filhos aqui estão agora humildemente de joelhos diante de ti, agradecidos imensamente pelo eterno cuidado que o Senhor tem para com cada um de nós. Nós somos tão importantes para ti, que o Senhor cuida pessoalmente do caso de cada um de nós. Dá-nos a tua paz e a certeza, Senhor, da salvação nos nossos corações. Que nós sejamos uma luz a brilhar e uma bênção onde quer que nós estejamos. Amém. Would always win, and love would never.
Eu acho que vale a pena continuar o Natal todos os dias do ano. Vocês lembram que eu já mencionei uma vez, né? Estava na Sears, Massachusetts. Era mais ou menos, acho que abril ou maio. E eu estava cantarolando aí alguma música de Natal. E quando minha esposa chegou no caixa, a moça do caixa falou assim: "Você ouviu o que eu estava ouvindo?" E minha esposa não queria saber, porque ela não queria identificar quem estava fazendo o que fazia. E ela disse: "Alguém está cantando música de Natal?" E eu fui chegando perto e a minha esposa: "Sai daí, sai daí." E eu peguei a conversa e eu virei para ela e falei assim: "Escuta, mas a gente não fala sempre que o espírito do Natal não deve durar o ano todo? Então eu vou continuar com o espírito do Natal." E ela ficou lá e eu saí também, porque senão depois é pior para mim. Por que vocês estão rindo? É comum isso com vocês, né? Tá bom. Maravilhoso estar aqui. Deus tem sido maravilhoso conosco, um ano com muitos desafios, mas nós estamos aqui. Louvado seja o Senhor, não é isso? Amém, louvado seja o Senhor. Quanta música, quanta mensagem maravilhosa. Eu quero dizer para vocês algumas palavras que me chamam a atenção na Bíblia, e talvez um capítulo que vocês, talvez, nunca imaginaram quão ele é importante para a história do nosso mundo, e eu diria para a vida. O primeiro capítulo da Bíblia, ele termina com o encerramento do trabalho de Deus, praticamente da criação. E a Bíblia declara assim: que Deus criou todas as coisas, e ele olhou para aquilo que havia criado, e eis que era o quê? Não, está fraco, gente, está fraco. E eis que era o quê? Não. Tinha uma palavra aí no meio. E eis que era o quê? Era muito bom. Sabe, quando você se olha no espelho, quando você fica pensando que você não é valorizado por outros, etc., eu quero dizer para você que diante de Deus, você é muito bom. Criado perfeito. Sem problema nenhum. Talvez alguém chame você de bonito ou de bonita para te agradar. Não sei. Às vezes é sinceridade. Mas quando Deus olha para você, ele tem um carinho especial. Sabe por quê? Que ele criou você para a honra e glória dele, ele criou você à imagem e semelhança dele. Pensa bem, você tem aí, ó, um pouquinho de Deus dentro de você. É gostoso isso, maravilhoso. Todavia, e agora eu quero pedir a vocês que peguem as suas Bíblias, porque nós vamos ver alguns textos da Bíblia que eu acho serem importantes para aquilo que nós vamos analisar nesses minutos que seguem, ok? Pega a sua Bíblia. Eu sei que o pessoal do nosso som e vídeo, eles têm uma Bíblia e colocam os versos na tela, que ajuda muito, mas é bom manusear a Bíblia. Vamos ficar em Gênesis, capítulo 3. Veja só, Deus criou e tudo era muito bom. Mas já no capítulo 3, e dá a impressão que foi muito rapidinho, né? Você lendo, nós não sabemos exatamente o tempo aqui, todavia, a Bíblia diz que houve um diálogo entre a serpente e Eva, capítulo 3, e foi um diálogo de desafio, de questionamento, de dúvidas na mente de Eva. Deus havia conversado com o casal recém-criado e tinha mencionado alguns detalhes para a felicidade deles, para a continuação da vida deles no jardim. Mas a serpente, no capítulo, verso 1, diz assim: "É assim que Deus disse? Não comereis de toda a árvore do jardim?" Olha que conversinha mole, né? Olha que conversa. "É assim que Deus disse? Não comereis de toda a árvore do jardim?" E aí a Eva respondeu, né? "Não, do fruto das árvores do jardim comeremos. Mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse, não comereis dele, nem tocareis." Para quê? Hã? Quem queria acontecer? Morrer. Parar de viver. O inverso da vida. Gente, quando você faz uma coisa boa,
Meu pai diz assim: é para durar a vida toda e mais 6 meses. Meu pai tinha essa expressão. Porque é bom. E Deus não criou o ser humano para parar de viver. Deveria continuar. Devemos continuar. É plano de Deus continuar. Mas aqui começou. Então a serpente disse à mulher: olha, certamente não. Que desafio a palavra de Deus. Deus tinha mencionado claramente. E aí, o mal entrou no mundo. O pecado, a dor, a tristeza. No verso 8 em diante, do capítulo 3, nós encontramos Deus, que sabe de todas as coisas. Pensa bem, quando você se desvia do recado de Deus para a sua vida, quando você se descuida de seguir as instruções de Deus, existe uma tendência dentro de você que o faz, que a faz se esconder. E já desde pequeno, já faz disfarçar. Já vi as crianças pequenas lá em casa, né? Nós temos aí 2 rapazinhos já, tal, e eles fazem alguma coisa errada, o Nicolas então está profissional. Quase 2 anos, mas quando ele faz uma coisa, a gente vai repreender, ele troca de conversa, e ele vem com um bate-papo, a gente não entende muito bem, mas ele vem com uma conversa maravilhosa e tal, como se nada tivesse acontecido, ele já sabe. Mas no verso 8, declara a Bíblia que Deus percebeu que Adão e Eva estavam com esse problema, e foi atrás deles. Onde vocês estão? Por que vocês estão escondidos? Ouvindo o homem e a sua mulher os passos do Senhor Deus que andava pelo jardim, quando soprava a brisa do dia, esconderam-se da presença do Senhor. Alguma vez Deus procurou você e você se escondeu? Algumas vezes você ouviu os passos de Deus e você... Não, good time. Pensa bem. Na vida de todos nós, das crianças, dos jovens, dos adultos, e isso já veio do Éden, sabe por quê? Simplesmente por causa do pecado. Simplesmente por causa do pecado. Mas veja, Deus chamou, Deus foi atrás, Deus buscou. E no verso 19 do capítulo 3, Deus mantém aquilo que foi o seu acordo com seus filhos. Com o suor do seu rosto, você comerá o seu pão, até que volte à terra, visto que dela foi tirado, porque você é pó, e ao pó voltará. Se a Bíblia parasse aí, eu acho que não tinha muito motivo de estar aqui. Mas não parou aí. Aí é que surge a ideia do Natal. A ideia do Natal traz para mim a certeza de garantia de vida. E aí vem, no verso 15, nós encontramos: e porei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua semente e a sua semente. Esta te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Aqui vem a promessa de alguém que viria, alguém que nasceria, e seria a solução para a situação do mundo. Quando você começa a fazer o ano bíblico, principalmente no início de cada ano, né, e logo de cara aparecem algumas genealogias. Eu confesso a vocês que isso me incomoda até hoje. Eu disse: Senhor, por que tanto nome, um atrás do outro? Para que isso aqui? E no Gênesis, você começa a história da criação, a história da queda, já começa a história da redenção, e quando chega no capítulo 5 de Gênesis, olha o que está lá. Genealogia. E é engraçado que está ali, e depois para. Aí começa a história do dilúvio. E eu descobri uma coisa, e graças a Deus pelos grandes estudiosos e pesquisadores. Veja só, eu queria que vocês pensassem comigo a importância dessa genealogia de Sete aqui. Aqui tem vários nomes, e esses nomes têm significado. Acompanhem comigo, acompanhem comigo.
No verso 3, veja só, o mundo foi afetado pela presença do pecado. Mas no mundo, além de muitas coisas que Deus havia criado, Deus criou o homem. Adão significa homem. Então veja só, depois do pecado, né, com a entrada do pecado, o homem, aí você vem agora Adão no verso 3, no verso 6 você encontra 7. Você sabe o que significa 7? E colocado. E enos significa quebrado, despedaçado. Então veja só, Adão, o homem, veja só, foi colocado em pedaço. Adão, 7 e enos. Olha fazendo sentido essa genealogia aqui. O pecado fez o homem se tornar em pedaços. E aí no verso 10 você encontra Cainã. Cainã significa lamentando. Claro, o homem pecando, caindo em pedaços, claro, só tem que se lamentar. Não tem para onde ir. É a tristeza invadindo o coração. Ellen White diz que Adão ficou apavorado, chorando, ao ver uma folha murchando e cair. Bom, aí você no verso 12, você encontra Malaléu. Complicado, né? Malaléu. Mas Deus não vai deixar você lamentando. Malaléu significa o Deus da glória. O Deus da glória aparece. Ele vem em busca de você, em busca de quem caiu, em busca de quem está despedaçado. Aí vem o verso 15 com Jared, que significa descer, descerá. O rei da glória descerá para buscar aquele que lamenta porque está despedaçado. Mas tem mais. Aí você chega no verso 18 e encontra quem? Enoque. O rei da glória desce para ensinar. Enoque, ensino, ensinando. Ensinar o quê? Ensinar que vale a pena ouvir a voz de Deus, que vale a pena seguir os passos de Deus, que vale a pena ouvir os conselhos de Deus e colocar em prática. E quando isso ocorre, aí nós encontramos Metusalém. Sabe o que que é? Paz. A sua morte trará paz. O rei da glória desce, o rei da glória ensina, mostra, revela, reflete o caráter amoroso de Deus, mas por causa disso ele morre, mas porque ele morre, você tem paz. Natal é garantia de vida, Natal traz para você esperança. Mas não fica só aí. Aparece Noé, no verso 29. Noé é os cansados. Eu acho muito bonito, porque quando você chega a um momento da vida e se sente cansado, aí Noé, ele traz aos cansados. Se você está cansado, então você precisa de descanso. Ou seja, alívio aos cansados. E Jesus mesmo disse: vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Então chega o descanso. Vamos pensar de novo? O homem pecou, foi colocado em pedaços. Claro, a lamentação começou, o rei da glória desce, o rei da glória ensina, o rei da glória morre para pagar sua dívida, e todos os cansados podem encontrar descanso. É simples assim, porque Jesus veio. Agora, a pergunta é: como eu posso ser beneficiado com tudo isso? Bom, em primeiro lugar,
Nós temos que entender a nossa situação. Eu vou pedir a vocês que vai em Jeremias, capítulo 29. Jeremias, capítulo 29. Jeremias, capítulo 29, o verso 11, diz assim: porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais, ou um futuro com esperança. Três coisas e assim nós vamos encerrar. Para que você receba os benefícios dessa garantia, existem algumas coisas que nós precisamos considerar. Uma delas é a importância, veja só, é a importância de nós nos despojarmos de nós mesmos, de nós voltarmos o nosso foco para Deus. Veja Jeremias capítulo 16, e eu quero folhear a Bíblia, ler essas passagens com vocês, que são importantes para a nossa vida. Jeremias capítulo 16, verso 10 em diante, diz assim, olha só: e será que quando anunciares a este povo todas as palavras, e eles te disserem, olha só, por que pronuncia o Senhor sobre nós todo este grande mal? E qual é a nossa iniquidade? E qual é o nosso pecado que pecamos contra o Senhor nosso Deus? Gente, parece que eu estou ouvindo a gente falar isso. Senhor, mas que culpa tenho eu? Por que estou sofrendo tanto? Eu vou à igreja, eu sou fiel, eu não vou àquele lugar, não vou àquele outro, e faço bem. E aqui continua, né? Então lhes dirás: porquanto vossos pais me deixaram, resposta de Deus, diz o Senhor, e se foram após deuses alheios, e os serviram e se inclinaram diante deles, e a mim me deixaram, e a minha lei não guardaram. E vós, olha só, Deus está falando dos pais agora, e vós fizeste pior do que os vossos pais. Por quê? Eis que cada um de vós anda após o propósito do seu malvado coração, para não me dar ouvidos. Percebem? Essa é a situação real da humanidade. O que fazer? O que fazer quando você vê que Deus tem algo especial para você? O Natal é garantia de vida. São João capítulo 10, verso 10. Veja só que bonito, coisa linda que Jesus deixou para nós. São João capítulo 10, verso 10. É conhecido o verso, mas eu queria só folhear a Bíblia. Diz aqui que o ladrão não vem senão para o quê? Para roubar, para matar, para destruir. Mas eu vim para que vocês tenham o quê? Vida e o quê? Vida e abundância. Eu vim, Natal, garantia de vida, ponto, em abundância. Abundância significa sem fim, sem limite. Foi para isso que você e eu fomos criados. Por isso é importante você e eu pensarmos seriamente de que adoração e respeito somente a um, a esse Deus que criou você. Deus tem bênçãos para você, todos os dias, Ele quer abençoar você, mas muitas vezes nós estamos colocando alguns ídolos que estão prejudicando esse relacionamento nosso com Deus. Então, uma decisão de estarmos devotados, entregues a Deus. Número dois, a outra recomendação: você e eu devemos temer ao Senhor. Vamos voltar aqui no Velho Testamento, em Deuteronômio capítulo 10. Okay? Deuteronômio capítulo 10 diz assim, verso 20 e 21. 10, 20 e 21. Diz assim: ao Senhor teu Deus temerás, a Ele servirás, e a Ele te chegarás, e pelo seu nome jurarás. Ele é o teu louvor e o teu Deus, que te fez estas grandes e terríveis coisas que os teus olhos têm visto. Você e eu temos motivo suficiente para entender a grandeza do amor e do poder de Deus revelado na nossa vida individual, além dos outros que a gente tem acompanhado. Então Deus pede o seguinte: olha, tenha esse respeito por mim, não um respeito de medo,
temor de medo. Tem gente que tem medo de tudo. Aliás, nós estamos vivendo num momento, parece que o medo está predominando em todas as partes. Mas é aquele temor de honrar a Deus, honrar com as nossas atitudes, honrar com a nossa disposição. Percebe? Que tipo de atitude tem você desenvolvido na sua vida? Em que aspecto? No seu trabalho, no seu relacionamento, aqui. Enfim, pense. Mas Deus quer esse respeito. Ele quer que você o reconheça como Ele é, porque Ele quer viver na sua vida. Terceiro e último. Isso deve ser feito de coração. O que isso significa? Sabe, deixa eu dizer uma coisa para você. No capítulo 10, 12 em diante, depois eu vou mencionar, diz assim, em Deuteronômio: agora, pois, ó Israel, que é o que o Senhor teu Deus pede de ti, senão que temas o Senhor teu Deus e que andes em todos os seus caminhos e o ames e sirvas ao Senhor teu Deus com todo o teu coração e toda a tua alma. Jesus já repetiu isso quando estava aqui, porque ele veio justamente para endossar as palavras que já haviam sido reveladas. Sabe, servir de todo o coração é aquela necessidade que você sente sem precisar ser pressionado. Eu não sei quantos de vocês já observaram, sabe aquela parábola, em São Lucas 15, a moeda, a ovelha e o filho pródigo? Eu descobri uma coisa, aliás, me chamou a atenção uma coisa. A moeda não sabia que estava perdida. E a Bíblia diz que a mulher varreu a casa, procurou tudo, até encontrar. A ovelha sabia que estava perdida, mas ela não sabia voltar. E a Bíblia diz que o pastor foi lá para buscá-la. Mas o filho pródigo, ele sabia que estava perdido e ele sabia voltar. E o pai não foi lá buscá-lo. Sabia disso? O pai ficou esperando ele sempre, de braços abertos. Sabe, quando esse toque do coração, quando esse toque bate no seu coração, é hora de você largar tudo. Largar as coisas do mundo, as imundícies do mundo. Porque aquele jovem comia comida de porcos. Isso não é para ninguém. Volte para o lugar onde você deveria sempre estar. Porque foi isso que Jesus pagou por você. Jesus pagou a sua entrada para a eternidade. Natal é isso. Natal é vida. Por que você, às vezes, vive como se estivesse na morte? Talvez você esteja dizendo: pastor, o senhor está muito forte comigo. Talvez eu esteja pensando em algumas pessoas que estão aqui especificamente. Poderia até mencionar nomes. Eu queria apelar a você. Natal é garantia de vida. Natal é motivo de você se levantar e dizer: Senhor, eu temo a ti, eu te respeito, eu quero estar contigo. Porque não existe nenhuma outra forma de você ser salvo a não ser através do nome do Senhor Jesus. E ele está aí, à sua disposição. E quando eu falo que Natal é garantia de vida, eu quero chamar a Carol aqui na frente. Ela está por aí? Quero chamar o Rick também, se tiver alguns familiares. Queria orar por vocês. Fabiana, queria que você viesse aqui também com o Dênio. Elas duas representam dois grupos. Um grupo que tem pessoas queridas que sofrem como resultado do pecado e que nos faz sofrer por causa disso. Ela representa o grupo em que o pecado faz você sofrer diretamente. Mas eu quero dizer para vocês hoje, pode vir, que mais do que nunca, ao comemorar o Natal, não importa quão quebrantado esteja o coração de vocês, eu quero dizer para vocês
que Natal é garantia de vida. E vida em abundante, vida sem limite. Eu quero convidar os anciãos que estão aí, venham aqui, nós queremos orar por vocês, intercedendo por sua mãe, orar por você, intercedendo por você, representando todos os demais que estão classificados nessa situação. Nós acreditamos no poder de Deus, nós acreditamos na paz que Deus coloca no nosso coração, que excede todo entendimento. E isso é possível, você e eu experimentarmos. Eu estava conversando com a Carol, enquanto vocês vêm, os anciãos, estava conversando com a Carol, quando eu fui diagnosticado com um câncer, e o médico falou para mim, olha, é um câncer, e se você não cuidar, ele vai te pegar. A minha esposa disse que eu fiquei mudo, e realmente eu fiquei mudo, porque comecei a pensar. E eu pensava que aqui embaixo não tinha mais nada, foi assim, e parece que ela sentiu mais ou menos a mesma coisa. Mas eu fiz um pacto com Deus naquele momento. Eu fiz um trato, eu fiz um pedido, e vou parar aqui, bem curto. Falei assim, Senhor, eu sei que a morte existe, eu sei que o câncer existe, eu sei que o sofrimento existe, eu sei que muitos morreram, eu sei que já estive no hospital acompanhando, já estive em funerais, etc. Senhor, eu não estou querendo ser melhor do que qualquer um, mas uma coisa, eu quero fazer um acordo contigo. Não importa o que aconteça, eu não abro mão de ter a tua mão na minha mão. Carol, Fabiana, com a sua mamãe, qualquer um de vocês, não abra mão disso. Senhor, segura na minha mão e me dê essa paz. Se a gente conseguir ajoelhar, eu gostaria de nos ajoelhar nesse momento. Eu queria que nós ficássemos mais perto, porque vamos também colocar nossas mãos em cima da cabeça como pudermos, e vamos fazer essa oração de consagração. Deixa aqui. Se a gente consegue, se tiver dificuldade, não tem problema. Deus nosso Pai, Natal é garantia de vida. Jesus veio para nos libertar do mal, para nos redimir. E nós estamos nesse momento, como cristãos, agradecidos porque Jesus veio. Mas o coração da Fabiana está doloroso, está quebrantado, sua mamãe não está bem. Nós te rogamos, ó Deus, que ela tenha paz, que ela sinta o teu poder, tenha certeza da tua promessa. E se for da tua vontade também, que ela viva mais tempo, para a honra e glória do teu nome, para a alegria nossa. Que maravilha! Nós te agradecemos também. Mas acima de tudo, Deus, que ela tenha certeza da vida e vida em abundância. Né? Rogamos pela Carol. Ela sente, já está sentindo o teu poder atuando na sua vida. Senhor, fisicamente, tu podes curá-la. Tu podes restabelecê-la. E nós pedimos isso. Nós te imploramos isto. Mas acima de tudo, Deus, que ela tenha paz no seu coração e que ela esteja com a mão segura nas tuas mãos. Porque tu és um vencedor e tu trarás a cada um de nós a vitória final. Então, nesta hora, levantando as nossas mãos, nós rogamos o derramamento do teu Espírito sobre elas, a Fábio, representando sua mamãe, e a tantas outras pessoas que nós representamos e que não estão bem de saúde. Cuida dessas pessoas, as abençoe, Senhor, que elas sintam a tua presença e o milagre da vida operando. Nós te louvamos por isto, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Deus abençoe você. Eu acho que se não fosse pedir muito, eu queria que você ficasse por aqui. E enquanto o Daniel vem um pouquinho mais, eu queria também convidar
que o coral jovem vem aqui à frente. Temos... Ah, temos... Eu queria convidar o coral para vir aqui para o seu lugar de sempre. É, estou falando com vocês. CJW. Cadê vocês? Mas eu também queria convidar... A irmã Solis está por aí? Olha, você que canta atualmente, você que já cantou, você que sonha em cantar, você que já cantou, vem aqui, entende? Eu já estou aqui, né? Vem aqui. Vem aqui. Até essa pode também. Todos vocês que já cantaram, que pensam em cantar, que estão cantando, vem aqui. Irmã Sueli, irmão Natalino, vem aqui vocês também. Não, não, não vai cantar não. Esse aqui eu não sei se já cantou, mas tudo bem, vai cantar. Tem mais aí? Já cantou e não está cantando aqui, que não está aqui em cima? Irmã Sueli, aqui ó, senta aqui ó, primeira fileira aqui, irmã Natalina. Ô Carla, você tem algo para oferecer, vem cá. Trembling heart, somehow I believe.
queria chamar. Eliel, você está aí? Vem cá. Michele, cadê você? Oh. Fabiana, please. Cleitinho, Juliana, please. Pode o Isaac também, pode. Ah, Isaac também pode. Yes. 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 Uma vez parte da família CJW, sempre parte. São pouco mais de 11 anos de existência do coral. A Lu deu um empurrão. Dênis segurou a barra. Dênis, vem cá. Fica ali. Ó. E eu queria agradecer o Eliel pelo 2012. E eu tenho aí uma lembrancinha para você. Traz aqui, Lu, traga para ele, por favor. Para a Michele, né? As flores. Tenho calma. Eu tenho que ter muito cuidado quando eu falo aqui, quando tem um grupo assim. Né? Vocês nos ajudaram muito, no momento que necessitavam muito. E eu queria agradecer muito a vocês por essa dedicação. É uma fase de transição, 11 anos. A partir de janeiro, oficialmente, ali está o... Ele falou que é pequeno, mas disse que é um grande músico, então eu fico confuso. É por isso que você não queria vir aqui à frente, né? Agora é tarde. E hoje, irmã Sueli... Quem vai dirigir o coral é o Dênio. Porque ele reconhece muito, muito, como todo grupo, tudo aquilo que a senhora fez com muito carinho. Claro, o irmão Natalino sempre apoiando aí. Então, Dênio, é a sua vez. Mas, Cleitinho, eu não sei como, mas vocês fazem parte da família do coral com antecipação já. Vamos deixar esse 1º de janeiro para trás? Se ajeita aí, encontra um lugar e fica por aí. Você não pode sair mais. Uma vez, CJW, sempre CJW. E que Deus abençoe vocês através da música e que todos sejam beneficiados. Antes da gente cantar, falar alguma coisinha. Uma vez eu estava escutando um pregador e pregando sobre os 10 leprosos que Jesus curou e daí veio só um agradecer. E eu me lembro que o pastor perguntou assim, vocês sabem por que só um voltou? Daí o menininho falou atrás, é que a lepra dele era pior. Ah, o motivo de eu estar regendo hoje, Sueli, é porque a minha gratidão é maior. Ah, desde um período pequeno, quando a gente tinha um coral pequeno, a gente chegou a ter alguns ensaios, eu me lembro, 10, 12 pessoas, até um coral de 120 pessoas, vocês sempre estavam com a gente. Ah, você está olhando aqui, tem gente que não está mais no coral, tem gente que está na faculdade. O Leandro, na hora que o coral estava subindo, ele cochichou no meu ouvido. O coral já... nós dois já não somos CJW, Coral Jovem de Washington, é só CW. E vocês fizeram parte não só do coral, mas da criação do caráter de todos nós.
Isso aqui é a família de vocês, é a minha família. Não importa onde vocês estejam, vocês sempre vão fazer parte do coral. E enquanto vocês estiverem alegres lá e a gente triste aqui, porque vocês vão estar no calor e a gente na neve, lembrem sempre que não importa quem estiver aqui na direção, vocês sempre vão ser os solistas principais do nosso coral. Obrigado pelo apoio. Yeah.
sei que vocês já ficaram uma vez no concerto muitas horas. Só mais um minutinho, porque eu queria chamar a Sueli aqui à frente, o Natalino. Será que a igreja tem uma pastora, então? Hoje, bom dia, feliz sábado. Hoje é um dia que tem de tudo aqui, né? Tem lágrimas correndo, tem alegria, tem de tudo. Mas eu não poderia deixar vocês irem sem falar alguma coisa. Mas antes disso, eu gostaria de, se não for muito, toda a equipe que trabalhou ajudando a Sueli, eu gostaria que viesse aqui na frente. Rapidinho. Aqui já tem alguns, né? Patrícia, Gil, já está. E tem a Beth, tem mais a Cida, todo mundo, não preciso dizer o nome que eu vou esquecer, então é melhor virem. Amália, que Marlene, Edna, Zerete. Gente, vocês que nos festivais ficavam dormindo aqui, ajudando a ela, vem aqui todo mundo rapidinho para a gente ganhar tempo. A Marta. Olha, depois não vai dizer assim, ah, a esposa do pastor nem me chamou. Estou chamando todo mundo, hein? É que não dá. Jalita? Ah, quem mais? Vai lembrando aí. Hã? Tia Shirley. Você ajudava na cozinha, sabe, hein? That's it. Elaine. Ok. Dona Rosa. Dona Rosa. Dona Rosa. Vem, irmã Rosa. A senhora é muito especial, vem. Salgadinho. Nossa mais jovem da igreja. Salgadinhos, irmã Rosa. Ah, Nilva. Os empadões gostosos. Vem aqui, Nilva, rapidinho. Iracema. Gente. Segura aqui que eu tenho ali. Hã? Ok. Falar sobre a Sueli, não dá para mim falar assim, tem que escrever, né? Então, eu escrevi algumas coisinhas aqui rapidinho, porque para não esquecer. Então, eu vou ler rapidinho, tá bom? É pequena. Eu até escrevi aqui. Falar de Sueli Natalino, muitas folhas de papel ainda seriam poucas, ok? Mas nestas poucas palavras, quero dizer o meu muito obrigado por tudo que vocês fizeram por essa igreja. Pelos almoços, valentines, noite de pizza, programas humorísticos, programas sociais, Ministério da Mulher, Escola Cristã de Férias e muitos outros mais. E ainda o famoso Festival Brasileiro, que envolve algumas semanas de trabalho, correndo para cá e para lá, para economizar algum dinheiro e sempre fazendo tudo com muita alegria. Só quero abrir um parênteses aqui. Eu ficava impressionada com essa mulher, porque ela chamava assim, olha, em tal lugar, isso está por um preço, mas eu já soube de um outro lugar que está mais barato. Então, ela corria para lá e para cá. Isso me impressionava, Sueli. Muito, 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 muito. E ela fazia isso, como eu já disse, com muita alegria. Fora os telefonemas. Estou aqui no coreano. Já comprei isso. Já comprei aquilo. Meu carro está abarrotado. Agora estou indo para tal lugar. Sabe, Sueli, você parecia que lia meus pensamentos. Antes mesmo de falar algumas ideias para você, você já as tinha na mente. O nosso muito obrigado em nome da equipe que estava sempre junto a você. Estou acabando, hein? Só falta esse pouquinho. Natalino, obrigado por ter participado sempre junto a Sueli. Obrigado pelos arroz saborosos, soltinhos, que é difícil fazer arroz igual você, viu? E pelas aulas de como descascar uma batata. Deixa eu abrir um parênteses aqui. Ele uma vez me viu, ele descasca a batata muito fininha. Gente, eu nunca vi isso. E quando ele me viu descascando batata, ele falou assim, você saiu com a batata, não sobra nada.
Obrigado pelas aulas, mas ainda não consegui aprender. Espero que um dia aprenda, viu? E pela palavra que ele é, pelo peculiar. Esse idiota! Aquele idiota! Tudo isso será lembrado por nós. Em nome da equipe, quero dizer mais uma vez o nosso muito obrigado. Que Deus acompanhe vocês nessa nova fase de transição. Que vocês continuem sendo uma luz a brilhar, como brilhou aqui para nós. Nosso muito obrigado de coração, Sueli Natalino. Que Deus abençoe vocês. Não, valeu a pena, valeu a pena. Todas as vezes que a gente entrega aqui um arranjo de flores e tudo, irmã Sueli, preciso de flores para amanhã. Irmã Sueli, preciso de flores para amanhã. Aí ontem eu pensei, bom, eu não vou pedir a irmã Sueli, né? Mas quase que eu pedi, viu? Aí depois de novo, eu troquei de ideia. Obrigado, irmã Marlene. Eu tenho que descobrir agora novas Suelis por aqui na área. Né? Hã? Nós temos que orar, né? Pedir para o Pai do Céu. Ah, nós temos aqui uma caixa que foi deixada ali algumas semanas. Ah, se você não colocou ainda um envelopezinho, aqui uma mensagenzinha, ainda está em tempo. Aqui Pai, segura aqui. Quem poderia segurar? Aqui está o retrato da Sueli do Natalino. E aqui está também esse quadro maravilhoso. Se você quiser escrever uma mensagem para ela, para eles levarem de lembrança, ainda está em tempo, né? E o que mais que eu ia falar? E quero agradecer também, rapidinho, a Marilda. Ela providenciou tudo isso aqui para nós. Cadê Marilda? Essa baixinha também, que ela vai ajudar também. Tá na... Grande candidata, hein? Grande Então, nós temos que agradecer. A Sueli, eu sei que elas vão murchar, mas guarde muito. Obrigado pela paciência de vocês que nos visitam, que estão conosco talvez pela primeira vez, mas como família nós não podemos deixar de ter essa parte que é muito significativa para todos nós aqui na igreja. A caixinha também? Rapaz, você pode cantar quanto você quiser, meu irmão. Parou tudo. Worship you, Lord, come and change our lives.
nós vamos fazer uma oração. Cleito, ainda no dia 1º de janeiro, mas quando vai ser o próximo encontro? Nós nos encontraremos a próxima vez na sexta-feira, dia 4, é isso? Ou 5? Não, 11, já vai ser, a gente vai se encontrar dia 4. Sexta-feira, dia 4, a gente vai ensaiar duas vezes, porque dia 12 a gente tem o nosso compromisso com o Caixa de Música. Então, eu conto com a presença de todos aqui, entendeu? Todos, você também, você, todo mundo. Dia 4, desculpa, pastor, dia 4 aqui, às 7 horas. O novo chefe é duro, eu queria dar umas férias para vocês. Vamos orar. Deus nosso Pai, obrigado pelo Natal, temos garantia de vida. Obrigado por essa igreja, por cada um que aqui veio hoje. Pedimos a tua bênção sobre todos. Obrigado por esse grupo que acabou de cantar, que tem sido uma bênção nessa comunidade já por 11 anos. Abençoe o Cleito. Senhor, use-o de maneira poderosa, como usou no passado. Eliel, Daniel, Alu. E que esse grupo continue cumprindo com a missão da pregação do Evangelho, do testemunho através da música. Ao sairmos, pedimos a tua bênção, cuidado e a companhia dos teus santos anjos. Fazemos isto humildemente em nome de Jesus. Amém, Senhor. Depois da música, ainda tenho um aviso para vocês. Você que esteve aqui sábado passado e recebeu uma lembrança que nós entregamos no final, pode sair silenciosamente e desfrute de um bom Natal. Você que veio hoje e não esteve no sábado passado, por família, nós queremos entregar a mesma lembrança para você. Queridos meus auxiliares, apostos, prontos, todos que estiveram sábado passado, que já receberam a lembrança, tenham um sábado feliz, feliz Natal. E os que vieram hoje, não estiveram no sábado, por família, queremos entregar uma lembrança para vocês. Quem não recebeu a lembrança no sábado passado, por favor, quem não recebeu, é por família, muito obrigado. Quem não recebeu, é por família, nós queremos entregar. Por favor. Eles estão passando no banco e vocês então pegam a lembrança.